Leonardo ficou surdo com apenas 7 meses de vida depois de contrair catapora. Estudou a língua brasileira de sinais, se formou em letras e hoje é professor de Libras. Meu aprendizado e contato com outro surdo foi muito motivador. O contato com outro surdo foi muito motivador, né? Surdo e ouvinte. Foi um convívio simultâneo. E hoje, eu como professor, eu tento repassar tudo isso. Os alunos do Centro Especial Elísio Campos aprendem a língua brasileira de sinais e a língua portuguesa. Os professores são preparados para atender as necessidades dos alunos surdos. Quando o professor é bilíngue, que sabe Libras, para comunicar com eles, o ensino é diferente, então o aprendizado é diferente, o conhecimento é diferente. A Libras é a língua usada entre os surdos. Um conjunto de formas gestuais que tem uma estrutura gramatical própria. A primeira-dama, Michele Bolsonaro, usou a língua brasileira de sinais no discurso de posse do presidente Jair Bolsonaro. Desde então, a procura pelo curso de Libras aumentou. O discurso de posse, que eu achei muito bonito, né? E aquilo ali me deixou extremamente motivado, extremamente feliz. E eu falei assim, poxa, eu posso. Além dos alunos que têm deficiência auditiva, qualquer pessoa que tiver interesse em Libras pode procurar o colégio que oferece cursos para a comunidade. Do primeiro nível de Libras até o quinto, que é o nível que já que usa já a partir daí o quinto os intérpretes, né? Tem aula de segunda a sábado. A Associação dos Surdos, ela prima por isso. Tem aulas no sábado também, tem até uma parceria com uma faculdade para a pós-graduação deles. E aí a matrícula específica para eles. Mas nós temos curso aqui para atender a comunidade também, atender os pais. O Centro Especial Elísio Campos atende alunos desde o primeiro ano do ensino fundamental até o fim do ensino médio. As aulas são gratuitas para crianças e adultos surdos a partir de 6 anos de idade. E o colégio está com 100 vagas abertas para o curso de escolarização e para o atendimento educacional especializado. Para fazer a matrícula é só ir até o colégio, que fica na rua 801, Chácara 6, na Vila Oswaldo Rosa, em Goiânia. Os documentos necessários são histórico escolar, cópia dos documentos pessoais, RG, CPF, uma foto 3x4, comprovante de endereço e um laudo de audiometria. Estudar em uma escola especializada para surdos pode fazer toda a diferença na educação do deficiente auditivo. Eles deixam, às vezes, de trazer o filho por ser longe, difícil para eles virem, e matriculam perto de casa, na escola onde eles conseguem um intérprete. E não é a mesma coisa, que o intérprete tem que interpretar todas as disciplinas, tudo que eles estão ali aprendendo. E aqui nós já temos os professores que já falam em Libras, e se ele não sabe, ele já vai aprendendo na língua e já vai também usar o intérprete quando necessário. Então é muito diferente, o aprendizado é mais específico, é mais rico, mais fácil para eles também. O Francisco aprendeu Libras com um pai que é surdo, se tornou intérprete e professor. Para ele, ensinar a língua brasileira de sinais é gratificante. Aqui nós temos alunos surdos e ouvintes, na grande maioria são surdos. Ter o contato com a variação linguística desse surdo, tanto do menor até um jovem adulto, é gratificante. É muito gratificante. E o aprendizado, você tanto ensina quanto aprende.